O Ponto, de Peter Reynolds. A aula de arte já tinha terminado, mas Vashti continuava grudada na cadeira. O papel dela estava em branco. A professora de Vashti examinou o papel em branco. Ah, um urso polar numa tempestade de neve, ela disse. Muito engraçado, disse Vashti. Acontece que eu não sei desenhar. A professora sorriu. Faça uma marca e depois vejo no que dá. Vashti agarrou uma caneta e deu uma estocada firme e forte no papel. Pronto! Professora pegou o papel, observou de perto e empurrou o papel para Vashti e disse calmamente: agora assine. Vashti pensou um pouco. Bem, pode ser que eu não saiba desenhar, mas eu sei assinar o meu nome. Na semana seguinte, quando Vashti entrou na sala, ficou surpresa ao ver o que estava pendurado sobre a mesa da professora. Era o pontinho. A professora tinha pendurado o ponto dela e com uma moldura de arabescos dourados. Eu sei fazer um ponto melhor do que esse. Ela abriu o estojo de aquarela, que ainda nem tinha usado, e foi ao trabalho. Vashti pintou, pintou, pintou um ponto amarelo, um ponto verde, um ponto vermelho, um ponto azul. Misturou o azul com o vermelho. Descobriu que conseguia fazer um ponto roxo. Vashti continuou experimentando. Fez um monte de pontinhos de várias cores. Se eu consigo fazer pontos pequenos, eu também consigo fazer pontos grandes. Vashti começou a espalhar suas tintas com um pincel maior, num papel maior, para fazer pontos maiores. Vashti até fez um ponto deixando o ponto sem pintar. Algumas semanas depois, na exposição de arte da escola, os pontos de Vashti fizeram um sucesso enorme. Vashti notou que um menino olhava para ela. Você é o mesmo uma grande artista. Eu gostaria de saber pintar, ele disse. Aposto que sabe, disse Vashti. Eu? Não, eu não. Não consigo traçar uma reta com uma régua. Vashti sorriu. Ela deu ao menino um papel em branco. Quero ver. Com o lápis tremendo, o menino desenhou uma linha. Por favor, assine. E aí? Que tal tentar? Deixe também sua marca no mundo. O começo pode ser apenas por um ponto.